no interest. Said you found a better climax. You swear that it's like a shot to the back through the nose of a bill for. You don't want to go. You say no interest. Família, tudo quem fala com vocês é o Xin Games. Então, tropinha, estamos aqui para mais um vídeo. Hoje eu tô aqui com a questão insana para vocês. Tropinha, essa coisa aqui só foi feita por causa que vocês pediram lá no grupo do canal, na comunidade. Então, entre aí, link nos comentários fixado, beleza? E eu tá mostrando aqui que tem na custom, na coleção mesmo. Nessa coisa aqui não tem banner, não tem os símbolos de emote, beleza? Não tem banner nem avatar. As mochilas tem, é porque não tem caixa de loot, não tem prancha, não tem paraquedas, não tem veículos, não tem fundo, nem avatar, nem insígnia, beleza? Asa Delta tem, é porque eu não tenho na conta. E pega rank, beleza? E também coleta emblema dos passe. Isso que é bom. E não clica no símbolo do passe, beleza? Senão vai estar bugando. E vai deixando seu like aí embaixo, se inscreva no canal. Lembrando que esse arquivo aqui tem senha. Então não vai logo emocionadão, logo aí baixar, que você não vai conseguir. Tem que assistir até um certo lugar que vai estar aparecendo a senha, beleza? No cofre tá aparecendo o ícone. E lembrando, tem custom com skin e a senha skin, beleza? Na caixa de itens não tá aparecendo alguns e nem no outros lá. E pega a ranqueada, beleza? De boaça. Então fica aí até o final do vídeo, que provavelmente vai estar passando a cena em algum lugar do vídeo, beleza? Tamo junto, deixa o like e se inscreve no canal. E dessa vez, tropinha, não coloquei encurtador, porque vocês pediram, falaram que sem é melhor que encurtador. Mas, tropinha, se inscreve aí, por favor, tropinha. Colocava encurtador porque vocês não estavam se inscrevendo. Vamos ver se caso cair muito o rendimento, eu vou estar colocando encurtador de novo, beleza? Então, tamo junto, valeu, falou e fui!